Salve galera, tiozão japa na área, mais um jogo comentado. O título de hoje é Dust Off Ally Rescue 2. Leia a descrição para ver o preço promocional desse jogo com 75% de desconto. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações, pois todo dia vai ter uma novidade por aqui. Aproveite e deixe seu like, compartilhe com os amigos que vai ajudarem muito na divulgação do canal. Valeu mesmo, hein? Dust Off Ally Rescue 2 é um jogo de ação e simulação de helicóptero com visão lateral 2D e mundo aberto. Você pilota um helicóptero com o objetivo em transportar ou resgatar equipes de soldados, ou aniquilar inimigos, ou ainda fazer reparos na fuselagem e repor munição. Confesso que, para aprender a pilotar não é muito fácil, pois os controles são um pouco confusos, principalmente porque foge bastante do convencional. E depois de algum tempo ficou mais fácil pro tiozão japa com seus 4,7 anos pegar prática. Vou ler a sinopse para vocês. Entre rapidamente em um helicóptero de combate e voe atrás das linhas inimigas sob forte fogo enquanto você procura e resgata reféns. Jogue 35 missões tensas que incluem resgate de reféns, providenciando suporte aéreo, protegendo comboios e eliminando inimigos. Voe 12 helicópteros diferentes por vários ambientes em diversas condições de tempo. Incremente cada um com armas de fogo mais poderosas, foguetes e mísseis enquanto luta com o inimigo. Fim da sinopse. O jogo está totalmente traduzido para o português brasileiro. Para variar, mais um jogo comprado em promoção com desconto de 75% a R$ 10,72 na loja da PSN, válido até 11/11/2021. Distribuído pela Rainy Frog LLC, censura 10 anos, é para um jogador local, lançado em dezembro de 2017, classificado como ação. Tiozão Japa agradece sua visita aqui no canal, até o próximo vídeo, galera.